Vetor! É um termo matemático representado por uma seta com direção e magnitude. Vetor, sou eu. Vetor, Ah, é? direção E magnitude. Vetor, direção e magnitude. Ah! Magnitude. Vetor, direção e magnitude. Direção e magnitude. Vetor, direção e magnitude. Vetor, Que magnitude! É isso, mano. Chega. Que magnitude, porra! Lucky this! Cara, tô ficando com um tanquinho já, hein? Pô, eu tô ficando com um tanquinho, chat. Tá ficando... E magnitude! Isso aqui não é um pijama! Isso é uma agasalho. E qual é dessa roupa aí? Gente, olha o meu tanquinho, mano. Ó! Caralho, mano, eu tô ficando definido. Tu quiser mandar mais 50, mano, tu pede mais um filme e eu faço outra dança. Ô, chat, eu tô muito forte, mano, sério. Vocês não acham? Ó! Ó! Eu tô metendo bolado, eu tô metendo também a ponte. Tá ligado? A ponte que você fica deitado assim, pá. Fazendo a final, tô fazendo flexão. Mano, eu tô ficando muito forte, mano. Que isso? O braço direito tá maior. Não, tá igual. Tá igual. Tá trincadão. Olha, mano. Cara, dá pra ver até os outros. Caralho. Mano, sério. Maromba Gamer. 20